Rosas, eu que sempre quis um lugar gramado e limpo assim, verde como o mar, cercas branca. Demorou mais um. Te falei, demorou mais um. Quase nada, mas era bem style. Curtindo o som alto, fazendo zigzag. Na pista sem carta, com a suspensão baixa. Era tipo um low ride, eu sentia bem pá. Eu tinha tão pouco, que era como ainda sou louco. Isso era minha mina, ouro. Achei que eu vi um blues no Opala 87. Minha casa era sua, só mudou o CEP. Ok, mudei a placa, mudei o carro, mudei marca. Mas eu não mudei nada. Me deu uma saudade, hoje eu revirei as cartas. Quanto tempo faz? Eu nem sei mais. Sei que achei massa quando olhei hack, rolei hack. Firmeza, perder a mágoa e vencer a causa. Hey, lembra que eu falei calma? Grana vai e vem. Se era bom sem, hoje tem chave. Sonhos são caros e sem prazo. É um investimento alto. Agora vem ser minha convidada e provar o prato. Brindar um caso. Olá. Não, eu morri 5 vezes lá, adianta pra mim. Mas duas. É. Uma eu tava. Uma energia caiu. Mas eu peguei mais XP que perdi. Eu só gastei. Mas na real, velho, toda vez que eu morro lá é bobeira, ganância, velho. Toda vez é ganância. É pegar mais um bicho num lugar que não pode antes voltar. Comprar mais strong mana pot. A vista é bem louca, hein? Tem que respeitar. Ó, curvas na boca, flores de jasmim. As curvas tão lindas, dog style pra mim. E nada além de. Você viu essa morte aí? Fiz a pior jogo. Fiz só tomei decisão errada nessa jogada aí. Eu toquei demais, né, velho? Na moralzinha, eu toquei demais. Joguei o que sabe. Eu vou voltar lá, filho. Liguei a stream, olha lá pra você ver. Liguei aí de novo, volta lá agora. Cara, minha internet ainda tá. Cara, eu acho que a stream tá lagada de novo. Deixa eu ver se tá normal. Tá dando frame drop? Deixa eu testar. Ah, meu, eu não tô conseguindo fazer isso, cara, tá lagando. Ah, não dá pra streamar, não, tá mal lagado. Minha pula na internet ainda consegui segurar o upload. Não, então não, mas tá com problemas. Eu coloquei, eu diminuí ainda, tava, mas você tá fazendo isso e começou a lagar. Eu morri por causa de lag.